Faço mal para ninguém. Eita, ó, é guerra, começou a guerra. Bem-vindo à olaria. Isso aí tá vindo repicado, todo aberto, ó. Eu vou pra Chifo. Parou a rabiola. Achei, pra Chifo. Vamos acompanhar. Esse, hein, réu. Olha o Pipa caindo, olha o tanto de gente, mano, pra pegar. Eita, deu briga, hein? Olha, é guerra, mano. Nossa senhora. É festa aqui, ó. Que é olaria. Olha o tanto de chepeiro. Aí no correu não pega não, ó. Aê, pegou. Eita guerra, ó. Rabiola e linha. Vai, chama. Já era. Deixou a linha morta. Tchau. Tá muito morta essa linha aí. Tchau. Deitou na linha. Deitou. Já era. Ó, como pode, mano? Deixou a linha muito morta, mano. Tô num relo aqui, ó. Isso foi os dois. Nossa senhora, aqui ó, em cima, hein? Pega, pega. Tá na linha do cara do verde, ó. Eita, que a xepa vai à loucura. Nossa, o cara não vai deixar nem subir, ó. Ó. Vai na mão. Eita, o velho tá saindo bem perto. Pendurou. Já guerra, hein? Começou a guerra. Tem pipa, só um pouco. Tempo feio, só um pouco de pipa. O vento mudou, ó. Tem um pouquinho de pipa só. Olha o cara, pendurou o orelhinho. Olha como a fúria que ele sobe. Vamos ver o que, que vai dar aí, ó. Pendurou. O cara vai tacar, ó. Tem tempo ruim não, ó. Tchau. Levou, explodiu, foi tudo, ó. Olha o tanto. Guerra, meu. É guerra. Olha o minhoqueiro. Tem quem aguenta? Tem quem aguenta tanto pipa? Vai embora, vermelhinho, ó. Olha o Baruel de lado. Já foi rabiola. Ih, levou o Baruel. Olha a carretilhada desse. Vai pegar o preto aqui, ó. Tem tempo ruim não, ó. Aqui, ó. Tá puro. Tá na linha. E o pipa tá rasgado, ó. Tá rasgado. O cara vai tacar na linha, ó. Tu pipa, mano. Olha a orelhinha atacando nele, ó. Vai estar na linha. Vai estar na linha. Eita! Ó. Agora ele vai se suicidar, ó. Tchau, agora foi, ó.
A linha caiu bem aqui, ó. Olha a linha caindo aqui. Top, hein? Para pipa não, tá puro. Ó, o cara aparou, ó, o cara tomando. Eita! Rapazinho tomou, mano. Ó, o rosa, mano. Achei, pô. Pegou. Eita! Eita, ó. Os caras pegou a rabiola do pipão, ó. Eita, vai ser um... Vai levar? Ó o pipão aqui, ó. Eita, rasgou o pipa todo, mano. Bagaçou o pipa todo, ó. Olha esse orelhinho caindo, ó. Ó, dá pra pegar, ó. Vou atrás. Tem um buraco aqui, ó. Ó, achei. Aí o cara parou no chão. Ô, louco. Parou no chão. Tirou o doce da criança. Fatiou. Pegou. Deixa o Cruz vindo. Carregado de linha. Caindo que nem um câmera lenta tá caindo, ó. Vamos ver o que, que vai dar a briga. O cara já vai parar, ó. Passou? Não, parou. Agora é a briga pra levar ele. Parou, mano. Foi embora. Levou. A xepa dele, ó. Ah, esse aqui eu vi. Ó, o malvadão. Aí, ele tem vários pipa. É, ó. Só a orelhinha top, hein. Você vem da onde? Lá de Itaquera, lá. Itaquera? Eita, ó. Ah, sei. Você conhece o tio... O tio Pipa, né? É, é. Ele é da hora, hein. Ó, oh, top, hein? Daqui eu fechei ainda, por enquanto, né? Por enquanto, hein? Vai ter mais, né? Tá ligado. Ó, ele aí, ó. Preto também agora. Aí, ó, esse aí eu vi caindo, hein? Tava top. É um impossível na xepa, hein? Ele veio, mano, de lá de Simão lá, mano. Deu picotado. Ó, impossível, tá pegando tudo, ó. Sacola tá enchendo, hein? Hoje nós tá na xepa aqui, ó. A linha. O menor vai lá na casa dele deixar a linha, ó. Não aguenta mais linha. Vai pegar outra lata vazia. Vai pegar outra lata. Pode pegar o estoque lá, ó. O vento tá girando, ó. O balãozinho, esse... Orelha vai pro relo, ó. Relo de boiado. O vento girando, ó. Os pipa ficou tudo doido. Segura a pancada, hein? Aí ali, ó. Só gigantão no relo, ó. Cortou, ó. Olha a briga, mano. Ô, louco. Vai com calma. Ó lá, foi. Ó os caras aqui, ó, no relo, hein? Será que é que vai dar, ó? Rabiola e linha. Eita, mano. Briga, essa briga vai ficar boa, ó. Os pipa boiando. O cara conseguiu levar. Aí é o W, hein. Tá chepado, ó. W de William. Ó o N, ó. Vou atrás. Tá mais não, tá mais não. Tá bonito, mano. E a rabiola tá top. Chepado, hein? Que nós chepa empina. Esse tá bonito, hein? Segura. Eita, ele vai lá na raia, ó. O
Baruel. Vai descer, vai descer no Baruel. E é um louco, filho. Baruel é malandro, cara. Moleque, o cara arrumou, ó. Ó, tá vendo pra vir na minha? Joga, vai. Tá caindo morto, vai. Vai, vai, chama. Joga, vai, vai. Joga. Chama. Tá subindo, tá subindo. Tá na carretilhada, ó. Ih, a raia tenteou. Tchau. Caiu. Eu quero ver o Baruel pegando esse azul, ó. Esse é um relo da hora. Sem chance. Nossa, desceu. Pra pegar você, o azul lá embaixo, lá, isolado. Olha aí, ó. O Baruel, isoladão. Ele não endireita, não. Aí, ó, você vai parar um. Fica pra esse lado mesmo, que o Baruel não parou, não. Baruel tá... Poxa. Baruel não parou, não. Tá na linha dele. Ixi. Mano, olha o tanto de pipa, mano. Ó, o Baruel foi, mano. A biolona aberta. Olha, Marcelo. Ó, faz nem desembaraçou, Rabiola. Vai bagaçar o Baruel? Pera, Marcelo. Não desembaraçou, não. Acabou esse será o roteiro? Não. Acabou. É outro aí. É o do mano. Já foi. Aqui, orelhinha aqui lotada em cima. Vou passar a série agora aí. Grande. Eita, o outro foi, ó. Lotado. A orelhinha vermelha foi. Ah, dá pra separar, hein? A orelhinha vermelha foi. Vê a linha, Dudu. Vê a linha. Vai. Ó, ele aparou. Vai tomar, ó. Bati na outra lá de cima. Bateu na verde. Esse vai dar briga na xepa, hein? Orelhinha vai parar. Vai que é seu. Apara. Já era, foi pra rabiola. Parada com sucesso. Oi, Dudu. Dudu tá impossível, hein? Deixa eu passar um encerol na outra linha. Ô, Ziel. Vamos passar o encerol nessa aqui. Ó, parou um igual dele, ó. Leva o menor, leva o menor. Eu nem pra brincar, ó. E ele queria ir embora, hein? Ele falou que ia ir embora, ó. Cortou e aparou. Chepou pipa pra caramba. Acho amarelo tá top, hein? Dois grandão pendurado. Amarelinho, show. Caramba, o latão azul. Vai, fez a volta, ó. Segura, ó. A pressão. Eu tô preocupado. Eu tô preocupado. Tô louco, que passada, mano. É louco. Eu trabalho de segundo. Você ia ver os pipinhos. Tá destruindo, hein, o latão azul. Eu trabalho de... Ah, ele é ligeiro, ele é esperto. Latão tá fogo, hein? Ó, latão. Cortou, latão tá demais, hein? É que os caras pedem... O João da chácara pede logo de 100. Se os caras no relo, gigante. Ô, louco, explodiu. Bateu no muro. Pra pegar a pressão no pipa. É muito pipa, mano. Ó a briga, malvadinho, chepeiro. Aparou dois, ó. Tudo com fita e sangrando e os de vocês sem... Ah, então é eu que não sei. Aí é chepeiro, hein. Parou dois. Vou parar de empinar. Aqui é muita cheia. Nossa, está louco, hein? Vocês querem chuva de pipa? É aqui, ó, olaria. Deixa vir, mano, deixa vir. Esse tá bonito, hein? Ele vai pegar o vento. Tô louco. O que a xepa tá fazendo aqui, mano? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Peguei, peguei. Ó o buraco.
Ninguém pegou. Meu Deus. Nossa. Tacaram o réu na linha do carro. Malvadão, lotado, cheio de linha. Vai, vai o buraco aí, ó. Fica aí. Qual que você quer?